não tem idade. Dança, música e pintura, essa é a mistura. Vem participar dessa loucura. Ora essa. Para tudo no parque que eu vi no calendário. Fiquei sabendo que hoje tem aniversário. Peraí! Alguém da plateia faz aniversário hoje? Eu fazia dia 2 de maio. Qual é seu nome? Lívia? De quê? Vamos cantar parabéns, gente! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E o parabéns! Parabéns pra você Ei! nessa data querida. E o quê? Muitas felicidades, Ei! muitos anos de vida. Lívia nada! Tudo! É pique! É hora! Mas tem outro aniversário hoje também, hein? De quê? Da Emarp! É isso aí, galera. É hora de celebrar. As 3 porquinhas estão aqui pra me ajudar. É isso aí. Agora todo mundo, vamos lá. Feliz aniversário, tem teatro na cidade. Feliz aniversário, tem teatro na cidade. Nossa felicidade, ela não tem idade. Dança, música e pintura, essa é a mistura. Vem participar dessa loucura. No começo, né? Mas tudo bem. Bom som aí. A primeira porquinha, tão doce e gentil, sua casa de palha, um abrigo sutil. A segunda porquinha, com muita habilidade, construiu sua casinha com muita facilidade. A terceira porquinha, não sabe de forte, sua casinha de tijolo construiu sem nenhum suporte. E na hora do lobo mal dar o bote, Ele não teve sorte. Gente, eu acho que todos vocês conhecem a história da Chapeuzinho Vermelho e o dos 3 porquinhos, não é? Sim. Mas eu acho que ninguém conhece a história deles junto, misturado e ainda misturado com o aniversário da Emarp. Alguém já ouviu falar dessa história? Não. Então eu vou apresentar ela pra vocês. Eu vou pedir, por favor, que vocês fiquem de pé, pois a nossa cena ela vai andar pelo espaço, tá bom? E me sigam. E também sigam o nosso mudinho. Mudinho. Vamos lá, gente! Vou apresentar pra vocês primeiro. Pode chegar mais perto. A primeira porquinha. Ela mora aqui no Parque Luiz Carlos Greco, no meio dos matos e dos animais dessa floresta linda. Todos os dias ela colhe plantinhas para dar para os seus passarinhos. Conseguem ouvir? Sim. Ela parece até Branca de Neve. A Branca de Neve? Eu? Verdade, gente. O lobo também mora nessa mesma floresta. E às vezes vem visitar a porquinha. boa tarde, porquinha. Fiquei sabendo que hoje terá uma grande festa. Por acaso, você não poderia me ajudar a chegar lá, não é? A festa? Isso mesmo. A festa é lá do outro lado. Eu tô atrasada, inclusive. A gente se vê lá. Espera. A gente se vê lá. A gente se vê. A porquinha deixou o lobo sozinho, tadinho, e ele ficou muito bravo. Enquanto isso, ela foi se arrumar.
lá com as suas amigas pra ir pra festa da Marta. Chega mais, gente. Eu vou pedir pra vocês ficarem. Oi, Matias. Tudo bom? Pode ficar aqui. Ela vai marcando onde pra nós seguir. As porquinhas estavam se arrumando pra festa quando a outra chegou. Irmãs, irmãs. Abre a porta. Onde eles estão? O lobo mau, ele foi lá na minha casa. Ele quer ir no aniversário da Marta. Traz água pra gente. O lobo se aproximava. Muito irritado. Eu vou nessa festa, nem que seja a última coisa que eu faço. E a Emap será minha. Felipe, Casa bonita. Ei, porquinhas! Abram a porta! Eu sei que vocês estão aí! Não tem ninguém em casa. Abram, senão eu vou soprar e soprar até derrubar a casa. O lobo, então, ele pegou todo o ar que ele tinha, puxou com o peito bem aberto e soprou uma vez. Você pode segurar essa sacola aqui, ó. Não mostra pro seu tom. A casinha nem se mexeu, tadinho. Mas ele é forte e ele vai tentar pela segunda vez. Vamos, lobo! Vai todo mundo gritando. Lobo! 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 Você não vai conseguir. O lobo, tadinho, não viu que a casa era de aço. Mas ele vai tentar pela terceira vez, lobo. Você consegue! Terceira não, vou tomar uma água. Peraí. Vamos gritar todo mundo pro lobo! Lobo! Acho que isso não tá no roteiro. Olha lá, Lobo fazendo pose pra foto. As crianças torcendo pros 3 porquinhos. Vai, lobo, você consegue! O que você quer? Eu fiquei sabendo que hoje vai ter uma grande festa. Vocês poderiam me ajudar, não é? Não te chamaram? Não. Não te trouxeram? Não. Não te convidaram? Eu já falei que não. Me ajudem, por favor. Eu quero muito chegar na festa. Lá vai ter muito teatro, É. dança, música e pintura. É verdade. Além de audiovisual. É. Eu quero muito ir. Me ajudem, por favor. Felipe tá zoando. Estamos muito atrasadas. Tchau, bobão. Bom, isso aí é bullying comigo, tá? Ô, porquinha, volta aqui, ó. Ei, porquinha! Porquinha! E as porquinhas foram embora pra festa. Enquanto o lobo triste passeava pela floresta. Agora, gente, logo mais Meu Deus, uma veia. chegava a vovozinha. A vovozinha da história da Chapeuzinho Vermelho. Coitadinha, caminhando com seus passinhos devagar. A vovozinha tá E logo ao lado é o Chapeuzinho Vermelho. Não ouvi nada. Ela né? É que eu
pra festa juntas. Vocês disseram festa? Ai, agora é que eu vou. Quer ver, ó? Vocês vão pra festa? A grande festa que vai ter hoje? Festa? É, a festa da EMARP. Que festa? A festa da EMARP. A festa. Vocês vão pra festa? Tadinha dessa velha. Me ajuda a chegar lá, pelo amor de Tadinha dessa velha. Ah, Sendo assim, né? O caminho? o caminho. Caminho É. pra lá. Eu não entendi. Pra onde que é? É pra lá. Só pra ter certeza, né? Pra onde que é o caminho? Pra lá. Ah, é lá pra trás. Por isso tá cheio de carro lá. Então, muito obrigado. Eu vou na frente, aí eu aviso que vocês estão chegando, tá? Eu vou pra festa da EMARP, agora eu vou. Eu vou. Não, mas peraí, gente. E o lobo, tadinho? Eu fiquei morrendo de dó dele agora. Ele foi pro outro lado. Alguém tá conseguindo ver o lobo por aí? Eu não. Vamos gritar chamando o lobo. Lobo! Me ajuda, gente! Tô te chamando lá. Ali, ó. Tô te chamando aí, ó. Ô, lobo, pra onde que você tava indo? Me mandaram pra lá, ó. Enganaram aquela velha caquete. Aquela velha. Agora tudo faz sentido. Então vamos pra lá, não é? Não, mas peraí, Lobo, antes, uma pergunta que eu acho que todo mundo vai querer saber a resposta. Lobo, por que você é tão mal? Mas eu não sou mal. É que eu nunca fiz um curso na EMARP. Oi. Lobo, mas por que você nunca fez? Porque eu não tenho internet aqui na floresta, né? Ô, Lobo, os cursos são presenciais. Ah, é? Sim, e são gratuitos também. Ah, muito bom, porque não tem dinheiro também, né? É. E falando nisso, já abre as inscrições, Lobo. Ah, que maravilha. Então vou poder fazer teatro e dança. Além disso, música, artes visuais, artes plásticas, tudo, Lobo. Ai, que maneiro. Agora eu me animei. E vocês também podem fazer, gente. Sigam a EMARP no Instagram pra vocês não perderem nenhuma vaga e também a data de inscrição. Agora vamos pra festa? Vamos que o merchan já foi dado, bora. O quê? Ah, o merchan. Estou aqui, ó. Eu não sou mais um lobo mau, eu sou um lobo bom. Lobo mau, te amo, lobo bom, te amo, tá, matriculado. Eu vou soprar seu casarão, assim, então assopra o casarão. Levanta a mãozinha na toda, é o bonde do lobão. As porquinhas, as engenheiras, as chapeuzinhas, o parque todo. Andou no parque, cuidado, o lobo vai te pegar. Andou no parque, cuidado, a Atividade é boa. É boa. andou no parque, cuidado, o lobo vai te pegar. Vamos dançar, só tirando sangue engenhosa.
É Dudu, não sai daqui. Palmas para o pessoal do Teatro de Rua. E poder me orgulhar e ter a consciência que a EMARP é meu lugar. Esse é o núcleo do Teatro de Rua aqui da EMARP. Palmas para eles.